Olá pessoal, tudo bem? No capítulo desta quinta-feira de Haja Coração, Penélope, Rebeca e Leonora vão entrar em desespero ao perceberem que há três cachorros com cara de famintos, encarando cada uma delas. Quando Penélope perguntar para as amigas o que elas devem fazer, Rebeca dirá que viu em um programa de TV que elas devem fingir que não estão vendo os cães e pegar cada uma sua respectiva mala bem devagar. E no vídeo de hoje também veremos Beto levando outra surra, Carmela provocando Shirley, Adonis aprontando com Nair, Giovanni ficando balançado por Camila e Beto tomando uma atitude repugnante. Você quer saber de todos esses detalhes? Então continue assistindo o vídeo. Pessoal, eu peço por gentileza que, se possível, se você gostaria de receber todos os acontecimentos e resumos da novela Haja Coração, clica no botãozinho de gostei aqui embaixo no like e também inscreva-se, porque só assim o YouTube vai te avisar sempre que sair um vídeo novo aqui no meu canal. A propósito, você acha que a Fedora vai desmascarar o Leozinho? Ou você acha que ela vai cair no golpe? E também me conta aqui embaixo nos comentários se você está gostando da nova Camila, que eu quero saber, beleza? Bom, feito isso, então vamos continuar com o resumo. Rebeca vai pedir que as amigas tenham muita concentração para, quando ela contar até três, elas saiam correndo na direção oposta e derrubem algumas caixas para deixar os cães desorientados. As três vão sair correndo e os cachorros vão começar a correria atrás delas, enquanto Penélope derruba as caixas na tentativa de atrasar os cães. O problema é que, no meio da gritaria, o spa inteirinho acorda para verificar o que diachos está havendo. Penélope e Rebeca vão entrar no mesmo carro e, antes que Leonora seja devorada pelos cães famintos, vai soltar um berro tão alto que vai afugentar os animais. A dona do spa vai sair na garagem pedindo para os seguranças chamarem a polícia, garantindo que absolutamente ninguém sai de lá sem pagar. Porém, já vai ser tarde demais, porque elas terão saído com seus respectivos carros comemorando a fuga. Shirley vai conversar com uma colega de trabalho para tentar descobrir alguma informação a respeito de Adonis. Ao perceber que a colega não o conhece por nome, Shirley vai começar a dizer que o rapaz é alto, forte, bonito e inteligente, argumentando que jamais mereceria tanto, já que o rapaz é estudioso e tem futuro. É aí que a colega de Shirley argumenta que a maioria dos alunos passa pelos funcionários como se eles fossem invisíveis, sendo apenas um ou outro que cumprimenta. Porém, Shirley garante que o Adonis não é assim, sendo um homem muito diferente. O celular de Shirley toca com uma ligação de Francesca, com a moça fazendo questão de tranquilizar a mãe, afirmando que já falou com o Adonis e vai voltar para casa com ele. E falando em Adonis, ele vai estar torrando todo o dinheiro que pegou com a mãe na balada. O rapaz vai ter a cara de pau de se encontrar com alguns amigos fingindo ser alguém muito rico que viajou horrores. Os amigos perguntam quando eles vão poder dar um rolê no iatezinho da suposta família de Adonis, que é montada na grana. Mas ele argumenta que a mãe levou o brinquedinho dele para Angra, porque adora velejar, desconversando ao pedir um combo para ele e para os outros dois, bancando tudo com o dinheiro de Nair. E Adonis também vai pagar uma bebida para uma moça na balada, além de levá-la para a pista de dança e beijá-la. Nair conversa com Larissa e comenta que Adonis está muito bem, destacando estar orgulhosa do filho, acreditando que no fim do ano o rapaz vai se formar como advogado. Porém, Larissa vai apontar que não está nada satisfeita com a atitude de Adonis e, de uns tempos para cá, só chama Nair de tia, sugerindo que a mãe converse com o rapaz. Nair vai argumentar que isso é apenas uma fase pela qual Adonis está passando, deixando Larissa revoltada. Larissa leva a mãe para cumprimentar Renan, enquanto o rapaz mostra o vídeo novo que ele gravou para a internet sobre um desafio de atravessar uma piscina cheia de peixes carnívoros famintos em uma corda bamba, segurando uma barra de ferro eletrificada.
Larissa fica extremamente preocupada, exigindo que o marido nunca mais repita uma loucura dessas, mas Renan garante que da próxima vez será pior. Shirley volta para casa acompanhada da nova colega de trabalho, sendo questionada a respeito de seu problema na perna. Shirley explica que quando ela nasceu, teve uma luxação no quadril, tendo ficado com uma perna menor que a outra. Ela diz que a amiga pode ir embora para casa, decidindo aguardar por Adonis na saída da faculdade. O local fica completamente vazio e Shirley finalmente percebe que levou um bolo de Adonis, decidindo ir de volta para casa sozinha. Ela liga para Francesca avisando que já está voltando, revelando que Adonis deve ter tido algum problema porque não apareceu para acompanhá-la. Adonis leva a moça que conheceu na boate para um hotel de luxo, fazendo questão de pedir a melhor garrafa de vinho do estabelecimento só para aparecer. Henrique e Beto começam a rodar a feira inteirinha, porque o Beto não desiste de encontrar a Tancinha outra vez, argumentando que sonhou com a moça a noite inteira. Henrique joga na cara do amigo que ele está apaixonado, mas o Beto garante que é só um desafio de querer provar para o caminhoneiro que é o mais charmoso. Enquanto isso, Tancinha sobe em uma banqueta para oferecer melões para os clientes da feira, com o Beto avistando a moça de imediato. Henrique sugere que o amigo vá até lá conversar com a Tancinha, mas o Beto fica desconcertado, sem saber o que dizer, argumentando que Henrique não fez a investigação sobre o pai dela como ele pediu. Os dois começam a discutir, até que o Beto para de prestar atenção no Henrique, quase babando por Tancinha. E Henrique confirma que a mulher é um verdadeiro espetáculo. Antes que o Beto possa se aproximar da Tancinha, ele é surpreendido por Apolo, que pergunta o que o playboyzinho está fazendo ali. Beto fica todo sem rosca, inventando que está vendo alguns produtos porque gosta de escolher as frutas e verduras bem fresquinhas. O Apolo começa a arrastar o rival pela feira afora, perguntando o que é cada um dos produtos expostos, até chegar no tomate, que Beto diz ser um caqui. Apolo ameaça o rapaz ao dizer que sabe muito bem que o Mauricinho foi atrás da noiva dele, até que Shirley mostra para Tancinha que o Apolo e o Beto estão brigando novamente. A moça se aproxima deles para apartar a confusão, mas não chega a tempo do Apolo dar um soco no nariz do Beto, derrubando o rapaz em cima de uma das barraquinhas de fruta. Fedora conta para Teodora que o Beto acabou levando uma surra ao defendê-la da família de feirantes, apesar de desconfiar que o rapaz só queira a conta do Gran Bazar. Mas Teodora garante que um aliado nunca é demais, além de destacar que vai se vingar da família de Francesca por arruinar a festa da filha. Apolo coloca o Beto para correr, enquanto a Tancinha fica com a cara amarrada pela violência do noivo. Apolo argumenta que só quis proteger Tancinha e ela garante que depois daquele dia, o Beto nunca mais volta na feira. Assim, os dois se beijam fazendo as pazes. Carmela tem uma séria discussão com Francesca por não ter ido trabalhar na feira e a mãe joga na cara dela que a Shirley está trabalhando desde cedo, mesmo tendo trabalhado também na noite anterior. Carmela se irrita por achar que Francesca está exaltando Shirley, jogando na cara da mãe que a irmã é a queridinha dela. Carmela diz que não tem culpa de não ter nascido aleijada e leva o maior tapão na cara de Francesca, que repreende a filha. As duas começam o maior bate-boca, com Carmela acusando Shirley de ser culpada por ela não receber uma vida boa na infância. Carmela ainda alega que Shirley nasceu manca e vai morrer assim, além de dizer que Francesca sempre gostou mais da irmã do que dela. Mesmo com Francesca afirmando que ama todos os filhos da mesma forma, Carmela garante que sempre se sentiu preterida. Adonis chega em casa tarde e Nair faz questão de pedir para o filho o recibo de pagamento da mensalidade da faculdade de Direito, deixando o rapaz na maior saia justa. O rapaz inventa que o recibo deve ter caído em algum lugar, questionando o motivo de Nair querer o documento justo agora, porque nunca pediu antes.
Nair explica que a contadora pediu o recibo para anexar na declaração do imposto de renda, mas Adonis inventa a maior desculpa. Nair comenta que o filho tem andado distante dela nos últimos tempos e Adonis argumenta que está estressado pelos estudos, apesar de garantir que Nair não é mãe dele e nunca vai ser, porque não nasceu da barriga dela. E Nair fica extremamente magoada com a fala do rapaz, por se considerar mãe dele. Bruna liga para o Giovanni para contar que Camila saiu de casa sem dizer para onde ia, tendo voltado mais confusa ainda, e o rapaz quase revela que se encontrou com ela. Bruna marca um encontro com o namorado e Giovanni pede para Bruna ligar para ele assim que sair do trabalho. Aparício estaciona o carro na porta da casa do Giovanni e pede para ter uma conversa em particular com o rapaz, deixando Giovanni bem confuso. Aparício garante que não teve nada a ver com o desaparecimento do Guido e revela que mandou tirar o site difamando e caluniando Giovanni do ar. Aparício também oferece um emprego para ele no Gran Bazar como forma de compensação pelos danos. Beto chega no escritório, observa seu reflexo no espelho e comenta com o Henrique que daqui a pouco terá que fazer uma plástica. O Henrique debocha e afirma que não foi por falta de aviso, já que sempre deixou claro que o amigo não deveria mais se envolver com aquela garota encrenqueira. É aí que a Teodora entra no escritório para procurar o Beto e o rapaz recebe a matriarca dos Abdala com a maior educação. É aí que Teodora exige a ajuda do Beto para se livrar de uma vez por todas da família de feirantes. Beto pergunta como ele poderá ajudar Teodora e recebe o que ela chama de uma proposta irrecusável, oferecendo a conta publicitária do Gran Bazar a ele, caso Beto convença a família de Francesca de que os Abdala não estão envolvidos no sumiço de Guido. Assim, o Beto acaba aceitando a oferta, apesar de começar a pensar como conseguirá isso. Shirley fica com o Tito no colo, dando o maior carinho para o cãozinho, até que Adonis se aproxima, afirmando que adoraria ter uma vida de cachorro. Tito dá uma avançada na mão do Adonis, mas ele pega o cãozinho assim mesmo. Shirley comenta que ficou esperando Adonis na porta da faculdade e ele desconversa, afirmando que esqueceu. A Carmela se aproxima dos dois, extremamente revoltada depois da briga com Francesca. E quando Adonis convida a moça para tomar um sorvete com ele, Carmela faz questão de sair com o rapaz só para fazer ciúmes na Shirley. Giovanni surta com o Aparício pela proposta e o acusa de estar querendo comprar o silêncio dele pelo desaparecimento de Guido. Aparício destaca que já se cansou dessa briga e que sempre quis ajudar a família dele, sendo exatamente o que Guido queria que ele fizesse. Porém, Giovanni garante que prefere morrer de fome a trabalhar com os Abdala, além de afirmar que vai descobrir tudo sobre o sumiço do pai dele, colocando todos os envolvidos na cadeia, além de deixar o Aparício falando sozinho. Aparício desabafa com Enéas sobre seu arrependimento em não ter se casado com a Rebeca e quase é pego no flagra por Teodora. Aparício argumenta que não é justo ser rebaixado na empresa, mas Teodora manda ele calar a boca e diz que o marido será readmitido porque precisa de um assistente na presidência. Beto garante pro Henrique que vai conquistar Tancinha, mesmo com diversos protestos do amigo, argumentando que a lei do retorno vem e que ele deveria tomar cuidado por isso. E Beto afirma que vai conseguir tanto a Tancinha quanto a conta do Gran Bazar, por bem ou por mal. Apolo e Tancinha retornam da loja de ternos depois de escolher o perfeito para o casamento deles. Os dois percebem que Carol está correndo perigo, sendo incomodada por um homem estranho, e colocam ele para correr. Apolo faz o senhor repetir que nunca mais vai dar em cima das novinhas, com um mata-leão, e expulsa o homem de lá. Carol agradece o Apolo pela ajuda e Tancinha convida Carol e Bia para almoçarem na casa dela. O pai das crianças chama Carol no quarto, extremamente bravo, afirmando que não quer visita,
exigindo que a moça coloque todos para fora. Afonso repreende a filha e pega uma garrafa de cachaça que pediu para Carol comprar, deixando a moça desesperada. Giovanni comenta com Shirley que a Camila parecia outra pessoa, enquanto a irmã dele sugere que ele tenha cuidado, porque pode ser uma farsa. Giovanni afirma que a Camila falou com muita verdade o sentimento, motivo pelo qual não pode ser mentira. Giovanni diz que a garota fria e cruel se tornou sensível e educada, momento em que Shirley insinua que o irmão está gostando da Camila. Ele desconversa e vai para a casa da Bruna. Adonis deixa Carmela em casa e começa a dar em cima da moça, enquanto Shirley observa tudo. É aí que a Carmela vê a Shirley parada no portão aos prantos e beija o Adonis só para provocar ciúmes na irmã. E aí, pessoal, será que a Carmela vai aprontar ainda mais com a Shirley? Me conta sua opinião aqui embaixo nos comentários. Pessoal, o vídeo ainda não acabou e tem mais um acontecimento bombástico sobre a sua novela favorita. Basta clicar no joinha aqui embaixo e também clicar nesse vídeo que está aparecendo aí. Na sua tela, estou te esperando!